E aí, galera? Beleza? Vamos, tô aqui para mais uma missão de GTA San Andreas. E eu tô um pouco longe, né, da Grove Street, então vocês vão ver porque eu tô parado aqui nesse trilho e perto do beco da primeira missão do GTA San Andreas, né? Onde eu iniciei toda essa missão. Então fica aí com o vídeo aí, vocês vão entender o que aconteceu. Eu não quero mais tirar. Nossa, cara! Um saco de lixo vai me virar meu carro? Puta realidade do jogo. Esse jogo é incrível. A realidade dele ultrapassa. Meu Deus do céu, que realidade, gente. O carro virou com um saco de lixo. Gente! Esse jogo é inacreditável. Esse jogo é incrível, meu. Ótimo, pessoal, vocês já viram, né, o que aconteceu aí, né? A realidade incrível que aconteceu. Um saco de lixo parece mais uma pedra. Olha isso, cara. Meu Deus do céu. Isso é mais pesado que um carro. Então vamos deixar isso de lado e vamos para a próxima missão, né? Volta. Ah, puta que pariu. Tá bom. Salvar o jogo, né? Voltar entre 9 e 5 horas, pelo jeito. Acho que é isso que eu vi ali. Que eu vi ali. Salvar de novo. Salvar até no dar 9 horas. Não tô com pressa. Beleza? Dá pra ir agora. Não sei o que aconteceu ali, galera. Meu carro virou um saco de lixo. Isso é uma coisa. Não dá pra engolir isso, cara. As sepulturas, né? O nome da missão. It's getting buried and all the OGs gonna be there. At a funeral? Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time. Hey, what up? What's going Uma coisa que eu não tô entendendo nisso é qual. Ó, chegou dois. Chegou mais um. Mais um. Cadê? Sempre tá mais um. Cadê o outro? Ó, o outro aí, ó. Tudo querendo puxar o CJ atrás. Porque aqui, né? Cadê aqueles caras lá? Cadê o de camisa mais escura? Cadê ele? Pronto, só ficou dois. Não sei pra que aquele monte de gente atrás de mim aquela hora. Beleza, vamos lá. Dirigir pro fundo do cemitério. Que coisa, cara. Vou ter que ir pro cemitério, cara. Quanto mais respeito você tiver. Ah. Quanto mais respeito eu tiver, né? Mais membros eu posso recrutar, né? Então, eu não sei o limite de membros que eu posso recrutar aqui. No momento. Porque meu respeito tá tudo no máximo, né? Eu dominei todas as áreas. Os balas sumiram, né? Sumiram os balas. A gangue, acho que é Vagos. Não sei. Los Vagos, sei lá o nome disso. Não sei se é esse nome ou não. Acho que é isso mesmo. Os Vagos também sumiram, né? Eu dominei todas as áreas. Só tem agora a Grove Street aqui no mapa. E pelo jeito a gente vai se encontrar agora com mais uma gangue, né? Que é os balas de novo. Eu matei todos os balas e vamos encontrar com eles de novo. Não sei onde eles estão escondidos dessa vez. Cemitério. This is it. Tá vendo os caras, pelo amor de Deus, por aqui? Aí. Todas as suas posições, tá bom? Pressione H para mandar sua gangue ficar em uma posição ou G para que eles sigam você. Eu quero que eles sigam eu, peraí. Para desagrupar. Tá ensinando aqui, né, como desagrupar. Deixa eu ver, arrumar aqui. Os balas aí de novo. Não tinha matado esse cara?
Que é o tanto de irmão gêmeo que esse cara tem, mano. Três gêmeos. Nossa. Me siga, me segue, hein. Me segue também. Eu foco naquele cara ali, ó. Porra, desgraça. Vixe, o bicho é forte, hein? Ô, camarada forte. Eita, grameiro. Tanto de munição ali. Ah, ué. Destranca o carro pra mim aí, vai, cara. Eu não vou pegar esses carinha da gangue, não. Deixa eles ir a pé pra casa. Deixa eu sair fora daqui. Eles já estão ali na área da minha gangue mesmo, né? Então, eles estão de boa. Eu ainda tenho que ir pra Grove Street novamente. Então vamos lá. Espero dessa vez não tombar em um maldito saco de lixo. Vou passar longe do beco. Sai, desgraçado. Viu? O carro bateu em mim, eu não tombei. Se eu encostar no saco de lixo, meu carro voa pra cima. Já tomba. Vou passar longe daquele beco. Ó, o beco tá aqui, né? Pra não correr risco, eu viro aqui. Eu não passo mais naquele beco, não. Eu não filmo naquele beco nunca mais, cara. Eu não sou de perder missão. Perdi agora por causa de um saco de lixo. Os balas não me matam, mas um saco de lixo mata. Mata não, faz eu perder missão. Mata o switch. Mas, beleza, tô chegando na Grove Street já. Polícia aqui não conseguem pegar. Opa, polícia na frente. Sai da minha. Eita! Acidente fatal, hein? E é o cara em cima do carro dele. Em cima do carro de polícia. Não deu nem pra ver ali, não. Foi muito rápido. Man, we was a force back there. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl. Beleza. Eu vou ficar com esse carro aqui, meu. Esse carro aqui é bom pra caramba. Vamos lá. Abre a garagem. Ah, não pode guardar mais nenhum carro. Que coisa. Caramba, hein? Então é isso aí, galera. Mais uma missão de GTA San Andreas concluída, certo? Então é isso aí. Até a próxima missão. E falou. Deixa eu ver aqui se... aonde vai ser a próxima missão. Só tem o coronel, né? Só tem ele aqui. Só tem aquele policial, né? Então é isso aí. Falou. Próxima missão vai ser no Coronel Temple. Fazer o quê, né?